Obrigado, professora Graciela. Obrigado a todos pela presença. Antes de começar a minha apresentação, queria fazer uma pergunta para vocês. Quem de vocês aqui já conhece alguma coisa de propriedade intelectual ou já fez algum curso, já participou de algum evento de propriedade intelectual, patentes, proteção do conhecimento? Algum de vocês já fez isso? Algum de vocês já participou de cursos de capacitação na parte de empreendedorismo? Criação de empresas? Alternativas que possam ter apontado para vocês no sentido de vocês, ao saírem da universidade, criarem empresas e serem, ao invés de serem empregados, serem donos de algum empreendimento ligado à área de atuação de vocês? Não, eu sei. Tá, eu faço essa pergunta porque essa eu acho que é uma das grandes deficiências da universidade brasileira, que estão as universidades estão gradativamente superando isso, mas ainda é uma grande deficiência. As pessoas passam pela universidade sem terem sequer noção, né, da importância, por exemplo, de proteger uma parte do conhecimento que está sendo gerado aqui. E também saem todos para fazerem concursos ou serem contratados por empresas públicas, privadas, ou fazerem concursos. Professor Cláudio, obrigado pela presença também. Esse é um cliente bastante frequente nosso lá na agência. Eu vou fazer a apresentação. A agência de inovação, eu vou explicar primeiro, eu vou passar aqui, vou ver se eu consigo pilotar isso aqui direitinho. Isso é mais ou menos o histórico do que eu vou falar a respeito para vocês aqui. 2004, no governo passado, foi sancionada uma lei chamada Lei de Inovação. Tá? Essa Lei de Inovação, entre outras coisas, ela é destinada exatamente a estimular a inovação no país, o processo de inovação no país, o processo de transformação do conhecimento gerado no país em produtos, processos, em serviços que possam ir para a sociedade, gerar riqueza, gerar trabalho e tal. Só fazendo um parênteses, para quem não conhece patente, não conhece propriedade, uma das coisas primeiras que tem que ter na patente é a novidade. Se você divulgou, você já perde grande parte da possibilidade de patentear, de proteger depois. Então ela obrigou, essa lei obrigou todas as instituições públicas brasileiras de ensino e pesquisa, não apenas as universidades, os institutos também, a criar uma coisa chamada Núcleo de Inovação Tecnológica. O engraçado é que eu vim para cá, para a universidade, em 1986, para trabalhar no Núcleo de Inovação Tecnológica. Esse país maluco que a gente vive, ele é assim, ele cria as coisas, depois acaba com elas, depois cria de novo. Na década de 80, um diretor do CNPq, o professor Linaldo Cavalcante, já criou naquela época os primeiros parques científicos brasileiros, criou os NITs, havia NITs em várias universidades brasileiras, instituições também, o INPE, Instituto de Pesquisas Espaciais, tinha. E depois o movimento acabou. E vem 20 e tantos anos depois, começa de novo, manda criar NITs e tal. A nossa universidade tinha um pequeno setor, no mesmo lugar onde a gente está hoje, no oitavo andar da reitoria, chama Divisão de Propriedade Intelectual e Transferência de Tecnologia. Muito mal equipado, com 4 pessoas, apenas 2 tinham um conhecimento razoável de propriedade intelectual e não tinha a menor condição de atender a demanda que a universidade manifestava. Não sei se o professor Cláudio chegou a atuar com a DPITT antes da agência ou não. Não, né? Mas era lamentável, os computadores... Ah, não dá nem para falar o que era, se eram computadores aqueles. O chão soltando coisa, era uma confusão realmente. E aí nós criamos então, por iniciativa do professor Aloysio e da professora Ângela Ulla, que foi ser a pró-reitora de pós-graduação e pesquisa, criamos a Agência UFRJ de Inovação. Por que que a gente resolveu chamar isso? Chamar de agência e não de NIT, como mandava a lei. Porque se você coloca a palavra tecnológica, grande parte, aliás, a maior parte da universidade que não pertence às áreas das ciências exatas, das engenharias, ia achar que não tinha nada a ver com aquilo.
E nós estamos falando de inovação. E inovação, a gente queria deixar marcado desde o início de que inovação passa por todos os campos do conhecimento humano e não é privilégio de A, B ou C, qualquer desses setores do conhecimento, de um outro setor do conhecimento. Então nós tiramos o NIT e ficou a agência UFRJ de inovação. Bom, eu só para vocês terem um pouco mais de noção da pessoa que está aqui falando para vocês, eu vim para cá em 86 e fui no NIT, trabalhar no NIT de Inovação Tecnológica da COP, né? Pós-graduação de engenharia. Na verdade, até uma história curiosa, porque eu já tinha me formado lá em Campinas, já estava casado, tinha duas filhas, desempregado, trabalhando de vendedor, botando currículo na praça, e um primo que trabalhava numa empresa de petróleo na Venezuela, resolveu montar uma empresa e queria, que ele é engenheiro mecânico, formado aqui pelo Fundão, e me convidou para fazer uma empresa. Não, vamos lá fazer uma empresa de prestação de serviços, você é da área de economia, eu preciso de alguém com esse perfil, vem para Venezuela e tal. Eu vim aqui para o Rio para encontrar com ele, para ver, para acertar a minha ida para lá. E aqui, chegando aqui, ele se conversou, não sei, acho que eu não vou mais fazer empresa não, acho que eu vou voltar para o Brasil e tal. E um outro primo pegou o meu currículo e levou para a Fundação de Tecnologia Industrial. Foi aí que eu comecei a lidar pela primeira vez com tecnologia. A Fundação, ela estava abrigada no Instituto Nacional de Tecnologia. E aí vocês vão ver a ironia, em vez de ir para a Venezuela, eu acabei indo para a Avenida Venezuela, ali na Praça Mauá. Né? E ali eu conheci o Maurício Guedes, que hoje é o diretor do parque. Vocês vêm daqui, dá para ver o parque tecnológico do... Oh, não, não dá. Não dá porque tem o prédio da reitoria na frente. Quem não conhece, vale a pena visitar. O parque do Rio de Janeiro. O Maurício é uma pessoa que começou também com a primeira incubadora, a segunda incubadora, a primeira foi da BioRio, quer dizer, o Maurício sempre teve ligado à área de transferência, tecnologia e inovação. E o Maurício, que era da Fundação de Tecnologia, veio para cá para coordenar o NIT e me trouxe posteriormente. Então essa foi um pouco da minha trajetória aqui. Na COP, a COP eu vou fazer também um parênteses para falar da COP, é uma instituição que eu tenho o maior orgulho de ter pertencido. A COP, ela foi criada, o primeiro curso de pós-graduação no Brasil, há controvérsias, dizem que há outros e tal, mas é considerado como o primeiro curso, o curso de engenharia química da antiga Universidade do Brasil, atual UFRJ, lá na Praia Vermelha, criado pelo professor Alberto Luiz Coimbra, que hoje dá o nome à COP. Hoje a COP chama Instituto Alberto Luiz Coimbra de Pós-Graduação e Pesquisa em Engenharia. E o professor Coimbra criou esse primeiro curso em 63. Nos anos seguintes, vieram cursos de engenharia mecânica, de engenharia elétrica e tal, e ele criou, então, uma coordenação dos programas de pós-graduação em engenharia COP. A sigla é essa. Então, esse cidadão, a visão dele era tão à frente do tempo, que em 1970, ele já criou um escritóriozinho de gestão de projetos chamado COPETEC. Coordenação de projetos, de pesquisa tecnológica, COPETEC. E ali ele gerenciava, então ele proibiu, quer dizer, ali ficou proibido de qualquer professor, qualquer pesquisador, prestar qualquer tipo de serviço a não ser através da Fundação COPETEC, com as regras da COP. Então esse foi o embrião do que hoje é a Fundação COPETEC. E eu, em 1990, passei a ser um dos coordenadores da antiga COPETEC, em 93, quando foi criada a Fundação COPETEC, eu continuei na coordenação até 2007, quando eu saí para lá. Então, essa questão da propriedade intelectual na COP também é muito resolvida, da mesma forma que a prestação de serviços. Cada professor da COP que presta um serviço, que é chamado, a COP tem milhares de projetos simultaneamente, né? Projetos de pequena monta e projetos de alguns milhões de reais, em vários campos do conhecimento. Mas ali o professor já sabe direitinho quais são as regras. Ele vai prestar uma consultoria, ele vai ganhar X, vem a fundação, tira uma parte grande desse X, distribui para a COP, para o programa ao qual ele pertence, é tudo estipulado direitinho. E a propriedade intelectual também. Quando eu vim para a universidade, quando eu fui para a agência, o que eu me deparei foi isso aqui, basicamente, em grande parte da universidade. Não é exclusividade de nenhuma área, mas uma área que é muito ativa e também bastante informal é a área de ciências da saúde. A coisa ali rola direto, entendeu? A coisa rola direto.
Acontece mais ou menos assim, vocês todos já são pós-graduando, vocês já devem ter ido a congressos, eventos e tal. A primeira coisa que você chega num evento da área de vocês que vocês encontram são aqueles estandes das empresas, né? Estão ali todas se mostrando ao público, né? E evidentemente garimpando o conhecimento aonde ele aflora. É ali mesmo que o conhecimento novo, as pessoas vão para lá para mostrar suas novidades, suas descobertas científicas, né? Suas pesquisas e tal. E eles estão absolutamente certos. E a coisa funciona mais ou menos assim. Professor Fulano, professor Cláudio, gostei muito da sua apresentação. Olha, eu venho lhe acompanhando há algum tempo e tal. Aqui um cartão, tal. Gostaria de conversar com o senhor lá, quero visitar o seu laboratório. Até aí, perfeito. Mas muitas vezes a coisa descamba para uma coisa informal. Aí ele consegue um aluno para a gente fazer uma pesquisa do meu interesse e tal. Aí paga uma bolsa para o aluno, dá lá uns reagentes, faz uma coisinha. Ora, esse cidadão não é nenhum mecenas, ele está fazendo aquilo com interesse. Ele está recebendo o quê? Conhecimento que está chegando ali de uma forma irregular. Há como você fazer isso perfeitamente à luz da lei, contratualmente, tudo direitinho. Para isso estão aí as fundações. E o que está acontecendo, que continua acontecendo e que vem gradativamente diminuindo, porque eu tenho mostrado e outras pessoas têm mostrado que isso coloca em risco, inclusive, a própria estabilidade do pesquisador dentro da universidade, né? Pela lei, isso pode gerar, por exemplo, um processo administrativo, civil e criminal, até dependendo do grau de envolvimento do docente. Isso se deve, em grande parte, ao desconhecimento. Mas existe sim má fé. Existe gente que sabe que está errado e prefere continuar fazendo o caminho errado. E eu sempre uso uma frase que parece óbvia, mas é a seguinte: tudo vai bem enquanto tudo vai bem. Basta ter uma pessoa descontente, ou com um aluno, algum pesquisador que se sentiu. Aí vai, é Ministério Público, aí vocês não têm a menor dúvida que isso dá ibope, isso dá jornal, isso dá manchete. Quando a Universidade Federal do Rio de Janeiro recuperou o segundo lugar em termos de produção científica nesse país, eu não vi uma linha nos jornais. Pode ter saído alguma notinha desse tamanho lá numa Selma, uma coluna dessas qualquer. Agora, a hora que acontece um escândalozinho qualquer, aquilo ganha uma ressonância enorme. Então faz parte da agência mostrar esse tipo de coisa. E existe uma legislação que ainda está imperfeita, mas que tem sido sucessivamente aperfeiçoada. Agora, um grande movimento nesse país para melhorar a lei de inovação. Há instituições da sociedade civil, tipo a própria a Academia Brasileira de Ciências, SBPC, a ABIPT, que é a associação que reúne as instituições de pesquisa científica brasileira, a AMPEI, que reúne as empresas inovadoras, o AMPROTEC, que reúne os parques e incubadoras desse país. Todos eles, o Fortec, o Fórum de Gestores de Agências como a nossa, que já tem 204 membros, todos estão trabalhando no sentido de melhorar, de aperfeiçoar a lei, e aí entra, inclusive, na lei das licitações, que é um problema seríssimo, né? A lei da licitação é um entrave dos mais pesados na vida de qualquer pesquisador brasileiro. Tudo você tem que fazer de acordo com uma série de normas, e essas normas, muitas vezes, você pensa que não são normas da Constituição, não, são infraconstitucionais, é uma instrução normativa lá embaixo, mas que é o suficiente para infernizar a vida de qualquer um. E hoje nós estamos vivendo uma situação em que, muitas vezes, você pega dinheiro público para fazer um projeto, o resultado final é zero, ou próximo de zero, mas o cara não está preocupado com o resultado. Ele está preocupado se quando você contratou aquela empresa, você pediu três propostas de outras empresas e tal. Ele está preocupado se fez uma licitaçãozinha para isso. Ou seja, o meio está ficando cada vez mais importante do que a finalidade. O professor Mário Neto, que aliás ele tem uma frase que eu acho ótima, ele diz o seguinte: a lei da licitação é a lei 8666. Ele falou que essa lei, o 666, é o número do capeta, portanto é bem apropriado mesmo, porque o que ela faz é infernizar a vida de todo mundo. O professor Mário Neto é um dos que está trabalhando que ele chama de código, né? Chama código porque vai ter que pegar, para poder facilitar mesmo a vida da pesquisa brasileira, vai ter que entrar na lei de inovação, no decreto, na lei de patentes, que é de 1996, vai ter que entrar na 8666,
que é, vocês não sei se vocês devem estar lembrados, agora recentemente teve aquele problema no... Foi no Hospital Universitário, não? Lembra, professor Cláudio? Aquele é do Martagão Gesteiro, não foi? Que teve, que ficou um repórter do Fantástico, que se fez passar por um comprador, e ali a gente viu como a lei é burlada. O cara falou, mas e se eu botar um edital para prestar serviços aqui, para contratar a empresa para prestar serviço? Ele falou, as empresas vão vir aqui, vão retirar o edital, aí nós vamos ficar sabendo quem são as empresas, e nós vamos atrás de uma por uma e vamos acertar quem vai ganhar. Ou seja, o cara fala isso tranquilamente. Então, uma lei que é feita para disciplinar, para moralizar, para dar transparência, né? E fazer com que a legalidade seja respeitada, na verdade, ela é burlada. E o pesquisador que quer simplesmente comprar um equipamento, né? Comprar um cromatógrafo, faz um pedido de compra e o cara do setor de compras do órgão público fala, não, eu não comprei aquele que o senhor pediu, não, eu comprei esse aqui porque era mais barato, e a lei fala que é o melhor, é o menor preço. Quer dizer, essas distorções todas têm que ser corrigidas, né? Então é um trabalho muito grande para a gente pra gente desenvolver, mas está caminhando. Então isso não justifica que continue se fazendo dentro de uma universidade pública coisas à margem da lei desnecessariamente. Daí a questão disso que eu estou fazendo aqui com vocês hoje. Tentando passar essa mensagem, eu tenho falado em vários lugares, o Rogério, que é outro coordenador da agência também, outros membros da agência que participam, nós temos hoje 3 doutores, 2 fazendo pós-doutorado na agência, são pessoas extremamente competentes, capazes, que também têm falado na universidade e levado essa mensagem. Nós fizemos um convênio com o Instituto Nacional de Propriedade Intelectual, no final do ano passado tivemos o primeiro curso de propriedade intelectual básico, em 48 horas já não tinha mais vagas, se esgotou. Começamos semana que vem agora, na segunda-feira, o curso intermediário. Já estamos com muita gente inscrita, cada vez chegando mais, e agora recebemos da Bahia 2 inscrições, de Juiz de Fora também 2 inscrições, que o curso é aberto, não é exclusivo para a universidade. Então isso a gente tem feito. Fizemos um convênio com a BIM, a Agência Brasileira de Inteligência, que fica muito preocupada com o que eles chamam de conhecimentos sensíveis. São aqueles conhecimentos que devem ser cercados de muito cuidado, porque são coisas que podem ser de interesse nacional, pode ser de interesse estratégico nacional, pode ser coisas perigosas, por exemplo, pesquisas que possam ser apropriadas inadequadamente por gente menos qualificada ou com outras intenções. Temos uma política de propriedade que foi aprovada pelos conselhos da universidade, um comitê de assessoramento que vai se reunir de novo esse ano, já é a terceira que nós vamos ter no dia 28, gente do Centro de Tecnologia, do CCS, da Praia Vermelha, gente de vários setores, são 12 pessoas, 12 professores, pesquisadores, e tem uma coisa nova que está surgindo que chama-se CRIAR, que é a Coordenadoria de Relações Institucionais e de Articulação com a Sociedade. Uma universidade do tamanho da nossa, com as dimensões que ela tem muitas caras, ela tem muitas portas e tal. Essas portas todas vão continuar. Mas a gente precisa ter uma cara um pouco mais visível para quem nunca pisou, né, no solo sagrado aqui da universidade. Não sabe nem por onde começar. Uma grande empresa geralmente sabe. Gente de determinadas áreas sabe que o professor Cláudio trabalha com tais e tais linhas de pesquisa e tal. Mas a grande parte das empresas brasileiras, e aqui no Rio, em qualquer outro lugar, não conhece, não sabe nem como chegar. Tem que falar com quem? Com o reitor? Ou com quem que eu falo? Eu vou na portaria? Eu não sei. Eles não sabem, então, criar alguma coisa desse tipo, né? Bom, em matéria de transferência e tecnologia, a questão da universidade e empresa é... Eu quase que eu chego atrasado aqui, não cheguei atrasado, mas eu estava lá com um problema sério, porque essa questão de relação da universidade com as empresas são visões... A coisa, evidentemente, que está melhorando, mas ainda é uma coisa muito lenta. São 2 universos bastante diferentes e os interesses são contrários, um quer uma coisa e o outro quer outra. Então você colocá-los, né, no mesmo rumo, na mesma direção, na direção de uma parceria, está se transformando cada vez mais em algo comum, mas ainda tem muito caminho para se andar. A empresa geralmente... Ou ela não... Poucas empresas fazem pesquisa nesse país, pouquíssimas. Quem faz pesquisa no Brasil é a universidade. Em outros países mais avançados, aí, mais europeus e nos Estados Unidos, já há
uma participação expressivíssima das empresas, né? Mas aqui não. Então, as empresas brasileiras, poucas desenvolvem internamente e muitas delas compram tecnologia lá fora. Preferem, ao invés de desenvolver com instituições de pesquisa, preferem comprar lá fora. O que as coloca sempre na esteira, na rabeira dos outros países, porque eles vão lá fora comprar alguma tecnologia, vão comprar, evidentemente, alguma de segunda, terceira, quarta geração, só que eles estão na sétima, oitava, nona, e essas eles não são idiotas de licenciar para quem quer que seja, para fazer concorrência com eles. Né? Então, nós estamos sempre a reboque, nós estamos sempre na traseira. O Brasil é hoje o 12º país em produção científica no mundo. Acabamos de deixar para trás no ano passado Rússia, deixamos Suécia para trás, então, mas nós estamos lá em 30º, eu nem sei mais, né? Eu perdi a conta já, o 40º pouco lugar aí em matéria de tecnologia, de desenvolvimento tecnológico. Ou seja, esse conhecimento não está sendo passado, transformado em produtos, em processos ou em serviços, como deveria, já que tem essa produção científica toda. E aí é que entra a gente. E tem gente dentro dessa universidade que, inclusive, ocupa cargos assim, ou que ocupou cargos bastante elevados, importantes aqui dentro, que ainda defendem que uma universidade pública não tem que proteger nada. Não, tem que proteger, é público, tem que divulgar, não tem que proteger nada, não. O que eu acho, eu sou obrigado a respeitar até certo ponto, mas eu discordo total e frontalmente. Um dos argumentos que eles dizem é que a mercantilização, tem umas frases maravilhosas, é a mercantilização do conhecimento, que é a subordinação do conhecimento aos interesses do capital. Não é isso que nós estamos falando. Nós estamos falando em proteger determinadas coisas que, se não forem protegidas, vão cair nas mãos de grandes corporações nacionais e internacionais que vão ganhar dinheiro em cima disso sem retribuir um centavo para quem criou com recurso público. Exatamente por ser com recurso público é que deve ser protegido, e eu estou falando, volto a dizer, talvez 0,5% do que é produzido aqui, o resto é para publicar mesmo, não precisa proteger. Mas esse 0,5% ou 1%, sei lá, tem que ser protegido. Se eu desenvolvo uma vacina aqui, lá no CCS, alguém desenvolve na microbiologia uma vacina, e eu não sou proprietário, e eu divulgo isso, eu estou jogando o conhecimento no colo das grandes empresas nacionais e multinacionais. E eu não vou poder licenciar de graça para Farmanguinhos, por exemplo, que é uma instituição pública. Não faz o menor sentido, não faria o menor sentido eu pegar uma patente de uma vacina e falar aí cobrar royalty de Farmanguinhos. Ela é uma instituição tão pública quanto nós. Agora, se uma Resch, se uma Bayer, se sei lá, uma outra grande corporação vai sentar e nós vamos discutir royalty, vai pagar um pouquinho do que foi gasto no desenvolvimento dessa pesquisa e na patente resultante. Então, essa é uma parte importante da missão da gente. E a empresa, eu já tive aqui uma empresa, eu não vou mencionar, mas ela termina em X. Acho que eu dei alguma dica para vocês, né? Que veio aqui e ficou, os advogados dela queriam pesquisa, queriam que a gente licenciasse de graça uma patente que a gente tinha na área de produção de biocombustíveis. Eu falei, calma, mas não faz o menor sentido. Não, mas é que essa patente é fraca. Bom, então não licencia a patente. Ah, mas e se alguém licenciar? Bom, então licencia, porra. Entendeu? Então, sabe aquele joguinho? Entendeu? Não é uma negociação, é um negócio meio, sabe? Aí no final perguntou se não dava para licenciar de graça. Porque afinal de contas ele ia desenvolver, mas gastar não sei quanto tempo. Pô, nós vamos gastar não sei quanto de recurso, alguns milhões. Aí nós vamos ver mais a fundo, independentemente de qualquer coisa, 90% era recurso do BNDES e 10% eram deles. Então, isso vai desde a empresa pequena, a média e até a grande. Então, há uma mudança? Há um movimento empresarial pela inovação? Não tenho a menor dúvida. Mas é uma coisa muito mais lenta. A universidade, com todas as amarras que tem, o viés ideológico que é saudável que tenha, está reagindo muito mais rapidamente do que as empresas. Bom, isso nos levou então a estruturar a agência. Nós começamos daqueles 4 que eu falei que participavam daquela divisão de propriedade intelectual, ficaram só 2. Aliás, ficou só 1. O Rogério e eu, que é o Rogério é o coordenador, o outro coordenador. Aí nós tivemos que começar a botar a cara, né? Mostrar a cara aqui para a universidade. Então nós
contratamos um grupo de alunos, mestrado e doutorado da COP, do Programa de Engenharia de Produção, para nos ajudar a fazer um projeto de boas práticas, porque nós íamos começar praticamente do zero. E eles nos ajudaram com base naquelas universidades americanas ali, europeias, e aqui embaixo nas universidades brasileiras. Aí tem USP, Unicamp, Minas Gerais, Unesp, São Paulo, né? Tem vários representantes aí de universidades estrangeiras e tal. E fizeram, ficaram 1 ano e 10 meses trabalhando com a gente. Então, estamos trabalhando ainda, aperfeiçoando o modelo de atuação, processo, tudo que vocês estão vendo aí. E aquele sistema de plataforma de suporte nós fizemos em fonte aberta, em software livre. E estamos já começando a implantar porque ele é flexível o suficiente para que a gente possa até ceder gratuitamente para outras instituições brasileiras. Porque nós chegamos aonde chegamos muito em função de apoio que nós tivemos, principalmente daquelas universidades brasileiras. Minas Gerais nos ajudou muito, Santa Catarina nos ajudou, a USP nos ajudou. Então é uma forma que a gente teria de retribuir. Bom, uma das questões que nós temos é que nós já chegamos com um portfólio de 100 e tantas patentes. Hoje já chegamos a 240 e poucas patentes. O que fazer com isso? Né? Ela tem que chegar ao mercado, ela tem que chegar, senão, para que você está investindo tempo e dinheiro numa patente, protegendo um conhecimento para ficar numa gaveta, não faz o menor sentido. Ainda por cima, gastando recurso público. Então nós começamos com o auxílio, inclusive, de membros desse comitê que eu falei, que eu comentei com vocês, nós começamos a tentar identificar aquelas patentes que apresentam maior probabilidade, né? Tem uma cara assim de que, sabe, o mercado dela é interessante, ou é uma coisa da área de saúde, coisas desse tipo. E de baixo para trás, de trás para frente, nós começamos a pegar patentes muito antigas. A duração de uma patente é 20 anos. Nós temos patentes com 14 anos. Né? E quem é que vai querer licenciar uma patente que só tem mais 6 anos de vida útil? Sem contar o fato de que muitas dessas patentes já se tornaram obsoletas. Né? Falamos de coisas que nem mais existem. Imagina hoje vocês, tô brincando, mas vocês, não sei se vocês lembram daquele bip, o pager, né? Acho que não era você e tal. Veio o celular, matou aquilo completamente. Imagina você ter uma patente lá de aperfeiçoamento de um pager, não faz o menor sentido. Então coisas desse tipo a gente tá lidando, quer dizer, tanto de cima para baixo quanto de baixo para cima. Eu coloquei isso aqui especificamente para vocês hoje, porque é um problema com o qual vocês eventualmente podem se deparar. Eu chamo a atenção disso, porque esse é um outro saco de gatos nesse país aqui, que vocês não têm ideia do que era. Até o ano 2000, qualquer um podia vir aqui, pegar o que quisesse, levar embora desse país aqui, o que quisesse, seja da flora, seja da fauna brasileira, levava, fazia pesquisa, todo mundo era a casa da mãe Joana. E aí veio uma legislação específica, que restringiu de tal forma isso, que hoje nós temos pesquisadores de várias universidades brasileiras processados e com multas de 200, 300 e 500 mil reais, porque não pediram autorização para o SEGEN, acesso ao patrimônio genético, não tiveram. A coisa chegou a tal ponto que eu tenho um professor, eu recebi 41 patentes que estavam, pedidos de patente que nós tínhamos encaminhado ao longo dos últimos anos para o INPI, eles mandaram de volta para a gente para perguntar para o docente, para o pesquisador, se ele tinha ou não tido a concordância do SEGEN para ter acesso ao patrimônio genético. E aqui, especificamente, no Instituto de Química, teve uma patente em que o cidadão fez uma síntese. Ele não teve acesso a nada diretamente do patrimônio genético. Não teve nenhum bichinho, nenhuma folhinha, não teve nenhum micróbiozinho, não teve nada. Nenhum micro-organismo, nada. Mas estava sendo questionado porque parecia que a pesquisa dele havia sido inspirada no metabolismo de seres pertencentes ao patrimônio genético. Né? Então chegou uma paranoia tal, quer dizer, o cara não usou nada. Não, mas foi inspirado. Quer dizer, e o que acontece? Há uma demanda estimada pelos órgãos científicos e tal, de que um país mega diverso como o nosso em termos de biodiversidade, a maior biodiversidade, mas disparado do mundo, a Indonésia vem em segundo lugar, lá atrás, em termos de tudo que você possa imaginar, tudo,
de microfauna, de micro-organismos, de a parte de flora, é uma coisa incalculável a quantidade de espécies diferentes que a gente tem. Tudo isso levaria, supostamente, a ter uma média de 1.000 pedidos por ano. Ou seja, desde que a lei entrou em vigor, teriam aí talvez ocorrido uns 10 mil. Foram feitos, o terror foi tanto, que foram feitos apenas 360 e poucos, e 94 ou 96, não me lembro, foram concedidos. O que está acontecendo em português, claro? Esse país está sendo empurrado para a biopirataria. Esse país está sendo empurrado legalmente para a biopirataria. Basta cruzar a fronteira, ou então faz aqui mesmo. Não pede nada, não pede, pega aqui. Porque outra coisa, eu não estou falando de ir lá no Cerrado, ou de ir aqui na Mata Atlântica. Não, aqui, ó. Pega aqui qualquer espécie dessas aqui no campus do Fundão. Você não pediu acesso ao patrimônio genético, ao CEGEM, você pode estar sujeito a um processo. Teve um pesquisador da Fiocruz que falou que, infelizmente, depois de não sei quantos anos de pesquisa, ele tinha descoberto que o currículo Lattes dele era uma ficha criminal. Que o cara olhando ali podia processar ele, porque... Por isso que eu coloquei isso. Porque aqui o Instituto de Química foi atingido por uma coisa desse tipo. Então é outra coisa que a comunidade científica começou finalmente a se insubordinar, e eu acho que tem que ter uma espécie de desobediência civil mesmo, entendeu? Porque é um absurdo você ter um patrimônio desse aqui. Você pode simplesmente fazer a pesquisa aqui e patentear lá fora. É isso que eles querem? E a gente pega isso, tudo que tem aqui, essa riqueza enorme, que a gente foi abençoado com ela e leva a esse ponto. Isso aqui é uma coisa que a gente está fazendo ontem mesmo. Hoje tem um pessoal que está em São Paulo com um grupo de... Sei quantas empresas, nós temos 14 reuniões com 14 empresas. São reuniões de 20 minutos cada uma, em que nós estamos mostrando algumas das nossas patentes da área de fármacos, de farmacêutica e tal. Isso aqui a gente está fazendo, olha, dá para vocês lerem aqui, não, né? Lá em cima, dá para ler? Processo de obtenção de verniz em pó termoplástico a partir de politereftalato de etileno pós-consumo, etc, etc. Isso é... Se você olhar aqui, a gente transformou isso nisso aqui. Obtenção de verniz em pó a partir de PET pós-consumo. E aqui dentro estão os dados principais da patente, as características e benefícios, o estágio de desenvolvimento lá, se está na ideia, se já está no laboratório, bancada, mercado, estado da técnica e tal, aqui o grupo de pesquisa, a gente está fazendo isso para dezenas e dezenas. Ontem saíram, eu fiquei até umas 4h30, 5 horas fazendo, as últimas saíram 30 patentes daqui, dessa forma já. Entendeu? Condensadas, concentradas, para o empresário poder entender o que quer ali, rapidamente perceber o que é que a universidade tem a oferecer. Isso aqui é um outro tipo, tá vendo? Isso aqui, ó. Isso aqui é o que está na nossa página. Biliverdina sintética e composição compreendendo a mesma e tal. Tudo bem sintético, características, benefícios e tal. A difusão da cultura de inovação, quando nós chegamos não tínhamos nada, evidentemente. A gente tinha que se mostrar. E um pessoal, os alunos aqui da empresa Júnior, daqui do CCMN, a JCM, fez essa primeira página, uma página bastante simples e tal, mas que com o tempo a gente viu que precisava de algo mais dinâmico, mais atraente e tal. Então, resolvemos, aquele pessoal que eu falei para vocês, que a gente contratou, bolsistas, alunos da COP, de mestrado e doutorado, nos ajudaram a fazer a nova página, já está no ar tem um ano e meio, mais ou menos, né? E, além disso, foram criados aí um informativo, que é esse informativo aqui, que chama Por Dentro da Agência de Inovação. Aqui, esse cara aqui que eu estava falando, que é o Maurício, que é o diretor do parque, é o primeiro brasileiro a ser hoje presidente da IASP, que é a Associação Internacional de Parques Científicos, reúne mais de 400 parques científicos, parques tecnológicos do mundo inteiro. O Maurício é que eu disse que me trouxe para cá, para a UFRJ. Temos os blogs, né? Temos agora também, que não está aqui, um Twitter. E criamos algumas coisas, chamando, por exemplo, essa parte aqui, nós começamos a colocar as pessoas que estão trabalhando com a gente. Ao invés de botar uma fotografiazinha aí, falando de tal, formado e não sei o que, tal, nós fizemos uma entrevista com cada um deles e estamos disponibilizando isso aí na medida do possível. Caminhos da Inovação,
nós fazemos internamente, é sempre aberto, tá? A gente coloca para quem quiser assistir, mas geralmente são coisas muito voltadas para a gente mesmo lá, né? E vem gente de fora e a gente acha ótimo que venham. Mas são temas específicos, a gente traz um especialista ou então gente da agência que vai falar para os seus colegas o que está fazendo naquele momento. Essa maratona eu já tentei 3 vezes, não deu certo. Ainda não desisti, estou querendo até mudar o nome, porque eu acho que esse nome está dando azar. Já pensei até fazer uma coisa menor, botar uma meia maratona de inovação para ver se fica mais fácil, porque, entendeu? Mas a ideia é legal, né? Modéstia à parte, a ideia foi minha. Aliás, eu acho ela ótima, mas tudo bem. É o seguinte, a ideia era passar 3 dias aqui, aliás, aqui embaixo. Utilizar aquele hall do CT para uma grande exposição, aquele foyer do auditório ali, e o auditório do CT, que é um auditório ótimo, para trazer gente para falar da inovação. Não sobre inovação, para mostrar a inovação que faz. Gente interna e externa. Olha o que nós fazemos, olha o que eles fazem. Aí trazer gente de fora para falar o quê? Inovação na ciência, na tecnologia, na cultura, na arte, nos esportes, inovação social. Mostrar tudo, tem coisas absolutamente fantásticas acontecendo por aí. Aí eu mandei um projeto para o CNPq recusou. Claro, não era um... O CNPq também tem essa coisa do, não é científico e tal. Sim, mas nós estamos falando de tecnologia. Ministério da Ciência e Tecnologia agora botaram a inovação, então vamos falar de inovação. Mas eu não quero que venha teorizar sobre inovação. Então, pensamos trazer assim, vamos trazer traz o Paulo Barros para falar de inovação, porra. Inovação juntando tecnologia, alta tecnologia, né, com arte, para fazer os carnavais da Unidos da Tijuca. Pensou o que esse cara tem para falar? Ali tem designers, tem engenheiros eletrônicos, mecânicos, tem todo mundo metido numa coisa que no final é arte. Né? Uma Débora Coca, Gilberto Gil, gente pra caramba. Recebemos a fantástica quantia de R$5.000. Depois de insistir, deram R$5.000 para eles. Que eu gentilmente devolvi, porque motivos óbvios, né? Bom, mas a ideia ainda não morreu, né? Que nem como Elvis, ela não morreu e a gente vai tentar fazer uma edição, talvez essa da meia maratona. Então vamos lá, mais em frente. Inovação social é uma coisa que, se inovação é desconhecida no país, ainda é muito controvertido, tem várias interpretações, definições de inovação. Inovação social mais ainda. Mas a gente adotou a nossa. A nossa inovação é a seguinte. A inovação social são formas de você articular as diversas competências que existem, né, dentro, por exemplo, da Universidade Federal do Rio de Janeiro, para gerar soluções para demandas sociais. E aí eu não estou me referindo a pessoal da periferia, os desassistidos, os desabrigados, o pessoal em risco de criminalidade, inclusão digital, também, mas não é só isso, é mais do que isso, são problemas sociais concretos que a universidade, articulando os conhecimentos que tem, poderia resolver, ou ajudar a resolver. Um dos exemplos, deve ter melhores do que esse, mas eu vejo a telemedicina, você poder monitorar, por exemplo, isso já existe, mas o que nós fazemos em termos de telemedicina? Aí você precisa ter, para monitorar pessoas remotamente, um médico poder saber acompanhar par e passo o que está acontecendo com o paciente dele que está sob cuidados especiais. Ele precisa ter, bom, tem pessoal da medicina, precisa ter gente de telecomunicações, precisa ter gente de informática, precisa uma série de atividades que juntas, somadas, contribuam para uma solução. Então, e aí nós fizemos uma rede IVIS que está sendo reativada, porque isso nós fizemos há 3 anos atrás, exatamente quando começou a bombar Facebook, o Orkut já estava meio em declínio e tal, e aí ela ficou meio capenga e nós estamos tentando reativá-la agora. É uma rede mais interna da UFRJ, mas não limitada a gente. Eventos, você já deve ter visto aí a feira. Essa feira, se você olhar aqui, isso aqui é o logo da agência, tá vendo? Somos uns dos... Essa aqui, a Iris, é responsável pela inovação social e pelo empreendedorismo e pelas empresas júnior que nós adotamos também. As empresas júnior estavam, da UFRJ, estavam sob a orientação da PR, aliás, ainda continua, da PR5. Mas você imagina, há uns tempos atrás eu entrei no site da PR5, tinham cerca de 403, se não me engano, 407 projetos em andamento. As empresas júnior eram mais um que estava lá dentro. Então elas não tinham era impossível dar a atenção que elas mereciam.
Desde que nós chegamos, nós adotamos as quatro que tinham. Hoje elas já são 8 e tem mais 5 sendo gestadas. E é uma experiência que a gente não pode deixar de apoiar, porque são experiências fantásticas aí. Nós já vimos coisas extremamente interessantes feitas pelos alunos da... Aqui são outros encontros que nós fizemos aqui, de sabores e saberes, envolvendo nutrição, restaurantes, o restaurante universitário. Né? Agora, olha só, a tal da lei 8666, a lei do capeta de novo, lembrei outra vez. O que que é? Nós, por exemplo, conseguimos, sabe o couve-flor, não sei se já foram ao Parque Tecnológico, tem um restaurante couve-flor, que tem no Jardim Botânico, tem na PUC e tal, restaurante já mais sofisticado e tal, eles estão comprando já alimentos, como que chama, sem agrotóxico, orgânico, né? Dos produtores que estão vendendo. O restaurante universitário não pode, porque a lei 8666 diz que tem que fazer o edital, que não sei o quê. Como é que você vai falar para fazer edital para pequenos produtores, familiares, cara, aqui sem instrução? Gente, é um negócio de maluco. Né? Então, e no meio dessa loucura toda a gente está. Aqui são as postes da feira. Ó, outra coisa aqui também, ó, com várias unidades da UFRJ, tá? Projeto Muda Maré, tem muita coisa. Esse Fazendo Arte foi um sucesso danado. Gestão cultural, a gente fala muito de gestão, né, de projeto, gestão de projeto, desenvolvimento e tal, mas a indústria cultural é uma coisa fantástica. O Rio de Janeiro, que o diga, né? Você vê a quantidade de gente que Lapa, por exemplo, né? Agora esse projeto aqui do Cais do Porto, né? Carnaval, quer dizer, todos esses eventos, é muito dinheiro, é muita riqueza, é muito emprego, né? Direto e indireto sendo gerado. Então, no empreendedorismo, que é o que eu falei para vocês, a gente atua com as incubadoras, né? A gente faz parte do conselho da incubadora da COP desde a sua criação em 95, já estamos na quarta, entrando para a quinta geração. Foram 47 empresas criadas, tem 14 agora sendo gestadas ainda. No ano passado, me falaram outro dia, esqueci, mas é uma coisa de um... Elas todas, as graduadas, perdão, as que já saíram e as que estão somadas, tiveram uma receita de 1.200.000 e tanto, quase 1.300.000.000. Empresas criadas aqui dentro e grande parte por alunos da própria UFRJ. O parque, tem o Parque do BioRio, o parque lá o Parque do Rio, que chama, né? Esse mais voltado para a área de petróleo e gás. O Desafio Sebrae, vocês já devem ter ouvido falar no Desafio Sebrae, né? Pois é, aquele cidadão, Maurício Guedes, ali foi um dos criadores do Desafio Sebrae. O Desafio Sebrae está na 12ª edição, começamos com 5 mil alunos, são grupos de 3 a 5 alunos que se organizam para participar do desafio como uma empresa. E você tem desafios como empresa mesmo. Você tem que começa todo mundo com uma certa quantia, no Brasil inteiro isso. Começa com uma certa quantia para você criar a sua empresa, aí você tem que definir se vai contratar um gerente ou se vai contratar uma secretária. Aí a briga come ali dentro. Vai fazer o quê? Não, vamos secretária. Pá, secretária. Aí aparece vários perfis de secretária, vários salários de secretária. Tem que decidir. É igualzinho uma empresa. E assim você vai concorrendo etapa por etapa, até chegar na final e a semifinal, que são presenciais. Aí o Sebrae banca a ida de todo mundo para um hotel do Brasil. E o prêmio ali é uma viagem para o exterior, para conhecer parques, incubadoras em outros países e tal. Tivemos 150 mil participantes no ano passado. Infelizmente, a universidade teve 992, entre 150 mil. A UFRJ, onde o desafio nasceu, teve 992 participantes. Então é uma outra coisa, quer dizer, outro desafio agora, é o desafio de fazer a universidade atuar mais no desafio. Se não me engano, ainda está aberto o desafio. Mas é para graduação, esse não é para pós-graduação. Então o Desafio Sebrae é uma outra atividade que a gente está... E nós acabamos de fazer o primeiro curso para difusores de empreendedorismo aqui dentro. Tivemos 20 e poucos servidores e professores lá no parque, sendo é um contrato que nós fizemos com a Endeavor, que é um grande grupo internacional, não, sem fins lucrativos, que difunde, né, o empreendedorismo pelo mundo. Eventos fizemos bastante. Empresa Júnior, tínhamos essas quatro aqui, passamos a ter mais essas outras quatro aqui, e informação tem essas, direito, nutrição, belas artes e comunicação.
Então, acho que a gente está cumprindo com o nosso papel. Né? Prospecção. Isso aqui eu usei a Thomson Reuters, que é uma grande empresa de informação no mundo. É um negócio complicadíssimo. Isso aqui é um trecho de eu não me lembro como é que chama, uma espécie de um tijolinho de barro, escrita cuneiforme aí da época da Mesopotâmia e tal, alguns milhares de anos antes de Cristo. Cálculos, né? Científicos, aí gente que pesquisa isso acha que desde essa época até 99 foram geradas inovações que transformadas em bytes daria 800 hexa, esse hexa é sem H mesmo, tá gente? Isso aqui é sem H. É isso aqui, ó. É aquilo ali. É um sextilhão de bytes. Então eles acham que durante esses milhares de anos foram gerados 800, tá? Hexabytes. Daria para armazenar tudo isso alguma coisa, então. Os números são gigantescos, né? Mas só para vocês terem ideia. Agora olha isso aqui. Na era do conhecimento, só no ano de 2009 foram armazenados aproximadamente o que foi armazenado ao longo desses últimos milhares de anos. Tá? E a gente está no meio disso tudo, né? Agora olha só aqui, eu fui pesquisar outro dia, vi o negócio de hexa. Aí vem aqui, ó. O nego já está dizendo goodbye petabytes, que é quintilhão. Goodbye hexabytes, que é sextilhão, e hello zettabytes, é um centilhão. Tá? É com essa quantidade de informações que a humanidade está se vendo a braços, né? E aí, nós aqui temos que fazer o quê? Temos que utilizar mais e mais e mais instrumentos que nos permitam garimpar dentro daquilo com a maior precisão possível a informação que a gente quer. Aí tem a questão da capacitação interna. A prospecção interna, primeiro ela teria que ter um mapeamento, saber quem faz o que aonde. Essa quem faz o que aonde, eu acho que está mais ou menos encaminhado. Tem um professor da COP, que é o professor Jano, ele é do sistema, da engenharia de sistemas, e ele é craque em banco de dados. Então ele é o cara do banco de dados. Então ele tem um programa que ele desenvolveu junto com alunos de mestrado e doutorado dele, que é um extrator exatamente de informações de diversos bancos de dados. Então ele pode pegar informações do currículo Lattes, por exemplo, ele pode pegar informações do Sigma aqui na universidade, ele pode pegar informações diversas, ou seja, ele tem condições de penetrar nesses bancos de dados e de extrair aquelas informações que a gente quer. Então isso vai ser extremamente útil. E uma coisa que eu gostaria muito de fazer, comentei isso até numa última reunião que nós tivemos, é o seguinte, eu vou dar um dado para vocês aqui, que esse dado impressiona. Dados da própria Organização Mundial de Propriedade Intelectual, que fica lá na Suíça. Suíça? Suíça. 75% das informações que estão nas patentes, nos bancos de patentes, só estão no banco de patentes, não são publicadas em lugar nenhum. O que é que significa isso para vocês, por exemplo, que são alunos de pós-graduação, para os pesquisadores e tal? Significa quando você fala assim, mas vem cá, professor, você está up-to-date, está sabendo tudo o que está sendo, tudo. Todas as revistas indexadas internacionais, sabe tudo e tal, não sei o quê. Banco de patente. Não, banco de patente eu não... Pois é, 75% do conhecimento que está lá, só está lá, não está em lugar nenhum. E aí o que acontece? O que já aconteceu algumas vezes. Poucas, graças a Deus, mas é o seguinte. Vim aqui, queria patentear isso aqui. Isso aqui é um processo que eu desenvolvi. O que a gente faz? Busca nos bancos de patente. Agora estava patenteado. Estava patenteado, cara. Você imagina a decepção do cidadão que passou um tempo da vida dele gastando dinheiro, tempo, dedicação, expectativa, para depois chegar lá e foi patenteado. O que é que eu gostaria de ter e eu não tenho? Peraí, só um instantinho que eu vou fazer um parênteses. Gostaria de ter gente para fazer isso, para poder oferecer exatamente para os pesquisadores. Fazer o parênteses da hora do choro pelo seguinte, teve uma reunião do Fortec, que é o fórum de gestores que eu falei, e aí eu conversei com o pessoal, que eu já conheço da USP, Unicamp e tal. Eu tenho hoje 11, eu tenho 16 pessoas lá, mas outras lidando, 5 delas estão lidando com inovação social, empreendedorismo, empresa jovem. Em patente, propriedade intelectual mesmo, eu tenho 11. Eu descobri que eu tenho 1/4
do contingente da agência da Unicamp, 1/5 do contingente de Minas Gerais e 1/6 da USP. Um tem 40 e poucos, outro tem 54 e outro tem 64. Eu tenho 11. Fecha o choro, vamos continuar em frente. Se eu tivesse mais gente, o que eu ia fazer? Capacitar esse pessoal para fazer exatamente isso. Vamos pegar uma linha de pesquisa do professor Cláudio, uma ou duas e tal, e vamos dar uma varrida em tudo quanto é patente e depois dar um relatório para ele. Ele pode, na pior das hipóteses, vamos considerar, né? Pior das hipóteses, ele pode chegar à conclusão que... ele pode ver que foi patenteado. Mas ele pode descobrir ali pessoas que, pesquisadores que estavam fazendo coisas muito próximas ao que ele estava fazendo por outros caminhos. Isso pode representar para ele uma alternativa. Cara, isso aqui eu estava indo por aqui, mas olha, esse cara já chegou aqui. Ou seja, ele queimar etapas, ele dá saltos de qualidade até na pesquisa dele. Isso é uma coisa que é possível. Tem gente que faz isso, eu só não tenho. Olha, eu costumo dizer o seguinte, na agência, graças a Deus, a gente tem gente qualificada, como eu falei, tem 2 doutores fazendo pós-doutorado, tem 1 doutor, tem doutorando, tem 2 mestrandos. Cabeça não nos falta, falta é braço e perna, o resto tem de montão. Então é isso aqui, patente como fonte de informação, tá? Para isso existem alguns softwares, aqui tem alguns, Devon, Delphi, Micropatente, tudo isso aqui vocês estão vendo, tá? E que precisariam, são coisas caras que demandam, opa, esse pedaço aqui está contaminado, demandam muita capacitação, treinamento, né? Porque são coisas caras e complexas. Bom, cadê o meu cursor? Eu trouxe aqui para vocês verem um deles. Esse aqui é um chamado Pajec, tá? O Pajec, aí vocês não dá para, aí de onde vocês estão talvez não dê para ver direitinho. Mas se você olhar aqui, daqui eu tenho uma setazinha para cá, daqui tem outra para cá e tal. Isso aqui o Rogério é que sabe, isso aqui foi uma patente de um composto químico, alguma coisa assim, que começou aqui e aqui. Você está vendo que todas essas, está até preto aqui, de tanta seta que converge para lá. Porque numa patente, quando você faz um pedido de patente, você tem que mostrar que aquela sua, que já existem outras parecidas, aí você menciona essas outras, por isso que elas são mencionadas. Você, olha, tem uma parecida ali, tem uma outra aqui. Agora, a minha é diferente dessa por causa disso, disso. A minha é diferente dessa por causa, e você vai argumentando para poder ter a sua patente, então, deferida, tá? Então, isso aqui, se vocês olharem, ela, se não me engano, foi aqui da JS, eu não me lembro Estados Unidos, daqui, Estados Unidos, então começou por aqui, e depois, meu amigo, aqui, ó, o Japão foi tomando conta, isso aqui é tudo japonês, o Japão foi tomando conta e tal, ou seja, ele pegou aquele filão e começou a pesquisar, e patenteou muito mais, quer dizer, inclusive, para cercar, né, o conhecimento em benefício das próprias empresas. Isso aqui é um outro, que é o Aureca, que ele reproduz mais ou menos como se fosse um mapa em curva de nível, né? Em que você tem áreas de concentração mais aqui e áreas mais rarefeitas aqui, onde tem pouca gente pesquisando, o que permite ao pesquisador, por exemplo, saber, pô, eu vou garimpar aqui onde já tem muita gente, talvez seja melhor. Ou ele pode falar assim, não, aqui ó, tem pouca coisa. Agora, cada vez que ele clica aqui, em cada bolinha dessa vem as informações, que patente que é, tal, não sei o quê, e você vai até ao corpo da patente, você pode ter acesso à patente clicando em coisas desse tipo. É isso que eu coloquei aqui como exemplo para você poder navegar no meio daqueles exabytes todos lá que a gente falou, tá? Então a parceria com o Programa de Engenharia de Sistemas de Computação da COP, aquilo que eu falei, aquele extrator do professor Jano, as instalações da gente aqui, nós sempre pensamos em descentralizar, mas como eu falei, faltam pernas e braços, né? Queria colocar aqui, aqui embaixo, aqui mesmo, já tinha falado até com o professor Walter, aqui no hall do CT, uma standzinho da agência, um outro no CCS, que é um grande demandante de patentes, propriedade intelectual, e um outro na Praia Vermelha. Perdão, esse mais voltado para direito autoral, lá é mais área de comunicações, administração, economia e tal, a coisa muda um pouco, né? Mas ainda não foi possível. E agora... Eu tive uma outra, nós tivemos lá uma discussão, vamos partir para uma outra alternativa. Como é muito difícil a gente conseguir, eu chorei naquela hora, né, da falta de pessoal, mas eu não expliquei o porquê da falta de pessoal. Eu, por exemplo, não posso contratar um químico com conhecimento em propriedade intelectual.
Eu não posso pedir à universidade que contrate um químico com conhecimento prévio em propriedade intelectual ou em transferência de tecnologia. Eu posso pedir um químico. Agora, qualquer de vocês que façam um concurso para a universidade, que sejam chamados, contratados, vocês acham que vocês vão para onde? Pode ir para a COP, pode ir para cá, claro, Instituto de Química é o primeiro, Escola de Química, algum. Não, não, você vai para a agência. Que agência é essa? É agência, cara. Sou químico. Mas não precisa. Né? Aí vai para a agência, a gente tem obrigado a conversar com o cara, explicar e tal, tentar seduzir, pô, ver aqui, cara, é legal, tem muita coisa para fazer e tal, isso aqui, você vai aprender muito, conhecer a universidade e tal. Funciona e não funciona. Tem outras horas que o cara passa um mês, dois, três, seis meses, depois fala, não, cara, o negócio é meio bancado, quero ir lá para o laboratório, lá vai embora e você começa todo o processo novamente. Porque o nosso Ministério da Educação continua resistente a botar uma carreira para isso. O Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação já tem a sua carreira, já colocou, já foi à frente. Mas o MEC, cara, é um paquiderme. Infelizmente, é um paquiderme, uma coisa lenta para caramba. Então, obrigam a universidade a criar os NITs e não dão os instrumentos para a gente criar. Principalmente o elemento humano. Né? Então, essa questão toda perpassa a descentralização. O que nós estamos querendo fazer? Pegar essas pessoas que estão fazendo o curso, já fizeram o curso básico, e agora os que vão fazer o curso intermediário de propriedade intelectual, e tentar fazer com que eles, ó, você é o quê? Aluno? Você é professor? Você é pesquisador? Você é um servidor técnico administrativo? Tentar estabelecer um tipo de parceria que ele seja, por exemplo, um agente de propriedade remoto, um agente de inovação remoto, ou à distância. Ele seria, por exemplo, aqui no Instituto de Química, teria uma ou duas pessoas, ou três, que fosse um núcleozinho que discutisse propriedade e que fosse uma referência, se transformasse em referência aqui dentro mesmo. E que trabalhasse em consonância com a agência, que desse o primeiro atendimento. Essa coisa do cara sair daqui lá para o oitavo andar da reitoria para depois chegar lá, ô, professor, isso aqui está muito cedo ainda, não dá para patentear. Ele podia fazer aqui, não precisava ir lá, se ele consultasse esse grupo. Então a ideia é, já que a gente não pode ter gente lá dentro, pelo menos expandir a ação da agência por outros setores da UFRJ. Vamos ver se funciona, parece que interesse há. Isso aí é o oitavo andar de lá. Nós tivemos que ampliar e ganhamos. Isso aí é engraçado, né? Como você sempre faz um projeto, né? Uma instituição, como Petrobras ou como outra, nesse caso foi Petrobras, você sempre, né, fica feliz quando dá certo. Eu fiquei feliz pra caramba que deu errado. Porque, pô, eles tiveram que... O projeto foi cancelado, era um projeto de gestão de redes, foi cancelado, nós herdamos as salas, os equipamentos, material, tudo, pra mim, mas foi ótimo. Entendeu? Que tivesse dado errado, é engraçado, né? Mas foi ótimo, cara, tudo que vocês estão vendo ali, tudo da Petrobras, cara. Só que a Petrobras compra através da fundação. Então é patrimônio da fundação Coaptec. Ótimo, então é nós. Aquele é nós. Entendeu? Agora é nós, certo? E aí, essa equipe, eu mantenho essa foto aqui, ainda persisto nessa foto, só para mostrar um pouquinho para vocês. Olha que engraçado, ou que triste. Não está mais, não está mais, não está mais, não está mais. Foi embora agora em fevereiro, não está mais, não está mais. Bom, por enquanto, graças a Deus, são só esses. Claro que é assim, cara, você prepara daqui a pouco. Vocês viram, lembra que eu falei do informativo, falei da página, dos blogs, do Twitter, até semana passada, até um mês, até 15 dias atrás, estavam completamente órfãos. As pessoas que trabalhavam com a gente, cadê? Esse cidadão aqui já tinha ido embora, esse aqui foi o único que ficou, tá? Esse é um dos caras mais competentes que eu vi, dos alunos mais competentes que eu tive, o Marcelo, está na Infoglobo. Muito bem, obrigado. Como estagiário, já saiu no jornal anteontem, uma reportagem com um grupo de alunos que vão fazer Rio mais 20 e poucos anos. Porque são todos alunos, são todos bolsistas com 20 e poucos anos e eles vão trabalhar nessa questão da Rio mais 20 com uma ótica um pouco diferente e tal. O Marcelo foi um dos últimos que eu perdi. Então é isso, você começa um processo, você vai criando, daqui a pouco vai. Tá bom, que o papel da universidade é formar para a sociedade. Mas, cara, mas aí tem horas que você fica a pé também, né? Tem horas que você fica sem ninguém. Bom, mas gente vai e gente vem.
Essa aqui, por exemplo, algumas pessoas que não estavam naquele, slide lá, naquela transparência, foram já contratadas. Esse cara foi contratado, esse aqui está fazendo pós-doutorado com a gente, esse aqui era do laboratório do professor Landau aqui na COP, é doutor, professor da ESPM, está lá com a gente. Esse aqui não tinha, entendeu? Então, esses outros aqui foram que foi o dia da entrega daquele Boas Práticas para a gente. Isso aqui é a sala, é o hall de entrada da incubadora da COP lá no final. Bom, basicamente era isso aí. A gente está aberto aí para vocês perguntarem. Eu vou tentar responder aquilo que eu souber. E tecer considerações, expectativas. Gostaria muito de ouvir vocês, entendeu? Muito mesmo de ouvir vocês, ver o que, vocês... diante disso que eu falei aqui, se há algum interesse, se há alguma coisa que case com o que vocês estão fazendo. Então, tuas ordens. Obrigadão.